Estamos no oferecimento de Casa do Escoteiro e hoje estamos recebendo a visita do Sargento Samuel Lago, da Polícia Militar de São Paulo, que está percorrendo o Brasil para desenvolver um projeto intitulado Polícias Militares do Brasil. Lago, eu cumprimentá-lo e eu pergunto qual a sua intenção desenvolvendo esse projeto. Então, Roberto, eu tive uma atividade na Polícia Militar de São Paulo durante 20 anos compondo canções que retratam a rotina dos policiais e a vida inteira eu tive esse trabalho paralelo com a minha atividade policial de promover o trabalho do policial para mexer também com a autoestima desse profissional que é criticado e a gente sabe o quanto às vezes ele não é compreendido. Após passar para a inatividade, como eu sou graduado em jornalismo, eu decidi percorrer o país conhecendo as características de cada estado, saber como esses policiais vivem, quais são as suas aspirações, as suas dificuldades, já que eu conheço a realidade de São Paulo. E aí comecei, dia 15 de outubro do ano passado, eu comecei pela Bahia, percorrer todos os estados, agora estou chegando ao Rio Grande do Sul, no 12º estado, e com esse intuito mesmo, de mostrar o policial. Não é um projeto que visa mostrar as modalidades de polícia, mostrar qual o estado que ganha mais, que tem o melhor salário, que tem a melhor estrutura para oferecer o trabalho para a sociedade. Não, o meu foco é no policial, mostrar esse homem que se dedica para fazer o seu trabalho, que às vezes nas suas horas de folga ele busca com seus próprios recursos melhorar a sua capacidade. Então o foco está sendo em cima disso mesmo. Então o teu foco ele é destinado ao ser humano. Ao ser humano, ao policial. Ao policial. Tá. E me diga uma coisa, tu tens por acaso, qual é a maior dificuldade que tu tens reparado nas polícias militares? Tem a mesma dificuldade de um e a mesma dificuldade do outro, de estado para estado? Nós temos um padrão de reclamação, né? Por onde eu tenho passado, claro que ainda não dá para fazer uma avaliação de todos os estados, já que eu estou no 12º aqui, o Rio Grande do Sul é o 12º estado que eu visito, mas a gente vê que as necessidades hoje são mais ou menos as mesmas em relação ao salário, em relação à questão de promoção também, né? Promoção dos policiais, a gente vê que todos os estados sempre tem alguma reclamação, mas um grande problema que o policial tem, na verdade, Dagoberto, isso eu já começo a acreditar que é um problema nacional, está em relação à falta de apoio que ele recebe da sociedade. Porque o policial, ele apesar de todos os problemas que ele enfrenta, ele às vezes tem que tirar dinheiro do próprio bolso para comprar um fardamento, para fazer um curso, enfim, aquelas coisas todas que nós já sabemos, mas ele fica muito feliz quando o cidadão reconhece o seu trabalho. E a gente, infelizmente, não é em todos os lugares que a gente vê a sociedade reconhecendo o trabalho do policial. Porque, é claro, por estar na vitrine, qualquer deslize que o policial cometa, aquilo ganha uma projeção maior e a sociedade vai criticar. Mas eu estou me referindo a deslize não de caráter, porque o de caráter nós também condenamos e tem que pôr na cadeia mesmo quem faz coisa errada na questão de caráter, de honestidade, etc. Mas eu me refiro àquele deslize, às vezes, de operação policial. Como o árbitro de futebol, às vezes, erra num lance que foi muito rápido e o policial também, às vezes, tem que decidir numa fração de segundo uma coisa muito difícil e pode eventualmente cometer um erro. E é aí nesses momentos que ele não tem o apoio da sociedade, entendeu?
É lá que eu reparei que tu tá com a camiseta do projeto, tu poderia mostrar para o público? Vou mostrar, assim, só mostrar e fechar, porque aqui faz muito frio, então estou muito alisonado. É uma camiseta do projeto Polícia Militares do Brasil, por onde eu tenho passado, eu tenho ido com essa camiseta, eu tô vindo inclusive agora de Roraima, e lá estava muito quente, Manaus também, no Amazonas, estava muito quente, e lá a camiseta ficava muito exposta, mas aqui eu fui obrigado a cobrir bastante, porque a temperatura está muito baixa e eu não estou acostumado com essa temperatura, né? Lago, fugindo um pouco do projeto, eu vou te fazer uma pergunta. Aqui no estado do Rio Grande do Sul, nós não temos uma representação política. Nós não temos um deputado, nós não temos deputado federal, nós não temos deputado estadual a nível de praça. Tá? E, inclusive, nem a nível de oficial. Eu te pergunto, é idêntica a situação, é semelhante em outros estados onde tu já esteve? Olha, é engraçado que esse problema de representatividade, eu vou falar do meu estado, o estado de São Paulo, infelizmente, lá nós padecemos de ter um praça nos representando, porque nós temos uma polícia de 100 mil homens na ativa, mais 100 mil inativos, se considerar também as pensionistas, dá mais 100 mil, nós temos 3 oficiais representando a polícia militar e não temos uma praça. Quer dizer, alguma coisa está errada. Como que uma polícia tão grande, com tantos homens lá, não consegue eleger uma praça para representar? E as praças precisam de representatividade. Mas por onde eu tenho passado, as polícias são menores também, o efetivo é muito pequeno, então para eleger alguém é difícil. Muito embora, no estado, eu estive lá em Sergipe, e a polícia lá tem em torno de 5.500 homens, o efetivo, e eles elegeram o capitão Samuel como o segundo mais votado do estado. Ou seja, ele conseguiu em torno de 25 mil votos, mais ou menos por aí, 23 mil. Mas toda a polícia se mobilizou para elegê-lo. Então hoje eles têm o primeiro representante, é um capitão e é o primeiro representante que a Polícia Militar de Sergipe tem. E isso é importante, não tem jeito de você conquistar os seus direitos se não tiver ninguém representando os seus interesses. Então há uma necessidade muito grande que as nossas corporações têm os seus representantes e nós precisamos despertar para isso, porque nós temos muitas necessidades, mas não temos quem vá falar para as autoridades o que nós precisamos. Sim, correto. Lago, isso ao teu ver seria uma falta de mobilização das nossas praças e até de uma conscientização política? Sim, com certeza, mas nós também temos um problema sério que é cultural. A gente ficou muito tempo destreinado a mexer com isso, né? E agora que nós temos essa liberdade de expressão, que, claro, é uma liberdade que ainda não está sendo bem usada ainda, né? Nós não fomos treinados para reivindicar direitos. E aí nós ficamos calados, quando vemos alguém fazendo por nós, a gente não vai apoiar, a gente não vai incentivar, eu vou dizer por mim, não estou falando pelas pessoas não, eu fiquei 30 anos na polícia, eu estou recentemente, passei para a reserva, tem pouco, perto de 2 anos, um pouco mais de 1 ano, e eu a vida inteira não quis me envolver com questões políticas, como até hoje também não me envolvo muito, mas já tenho consciência que nós temos que começar a falar sobre isso. Então hoje já estou tendo essa visão e já estou abordando mais o tema no meu blog, já, aliás, sargentolago.com.br, se alguém quiser visitar. Lá a gente tem, eu tenho imagens dos locais por onde eu tenho passado, tem vídeos, tem textos, eu também coloco bastante foto lá. E aí eu estou sempre abordando essa questão, porque se nós não tivermos essa consciência política, as coisas não vão mudar. As coisas vão permanecer do jeito que estão e a gente entende que a gente sabe que não é muito fácil para nós, profissionais de segurança pública, exercer o nosso trabalho. E se nós não tivermos alguém representando, nós não vamos chegar a lugar nenhum e nós temos que mudar essa cultura. O policial foi doutrinado a aceitar a situação do jeito que ela é e não reclamar os seus direitos. Reivindicar, não precisa reclamar, só reivindica, sabe? E aí as coisas naturalmente vão acontecer e a tendência é melhorar, não tem jeito. Lago, e para a gente encerrar, eu vou te fazer uma pergunta. Sabendo, ou melhor, como tu fazes parte do meu círculo de amizade pessoal, eu sei que tu é compositor e cantor. Sim. Como surgiu essa ideia de cantar na tua profissão? Mesmo recebendo críticas, expõe suas vidas diariamente para proteger a sociedade. Eu estou no
asfalto, eu estou no morro, atendo a qualquer pedido de socorro, na porta da escola, na periferia. Quando existe o medo, eu sou a companhia. Então, eu sou de uma família de evangélicos. E aí, desde cedo, meu pai sempre incentivou a gente a aprender um instrumento e cantava na igreja. Quando ia à igreja, quando bem novo, já cantava. E quando eu entrei na polícia, trabalhando no policiamento, que eu dividia minha carreira em duas partes, a parte operacional e a parte administrativa. E quando eu estava no policiamento, eu sentia na pele essa rejeição da sociedade, por não conhecer o nosso trabalho. Porque o problema que nós temos com a sociedade é que eles não conhecem, a sociedade não conhece o nosso trabalho, e por não conhecer, acaba criticando uma coisa que não conhece. E a culpa também é nossa, porque nós não nos aproximamos da sociedade. Nós não somos mais... Agora sim está mudando muito, mas eu venho de uma polícia que não era transparente com a sociedade. Hoje as coisas estão mudando, hoje nós temos programas de televisão, nós temos a polícia mostrando o que faz, e isso está melhorando bastante essa relação. Mas eu vendo essa dificuldade de relacionamento, e o policial sempre triste, porque quando ia ouvir um rádio, uma televisão, havia uma notícia na televisão criticando ele. Ele ia ouvir uma música, a música também que tinha, foi justamente em 93, quando começou a surgir os grupos de rap, no caso Racionais MCs, aqueles outros grupos, criticando mais contundentemente a nossa atividade policial. Aí eu falei, poxa, eu sei tocar um violão, um cavaquinho, já tinha feito umas músicas lá ainda, já estava compondo alguma coisa. Eu falei, vou começar a fazer música para a polícia. E até no primeiro momento foi interessante que eu perguntei para o meu motorista, eu era sargento RS, não sei qual é o nome que está aqui, quando o sargento que estava andando na rua, responsável. Seria o sargento auxiliar. Sargento auxiliar, que é o sargento que lá se chama. Hoje tem, CGP, Comando de Grupo de Patrulha, antigamente era Ronda Setorial. E aí eu perguntei pro rapaz que dirigia para mim, eu falei assim, quem será que vai fazer música para a polícia? Mas tocando louco, isso não tem nada a ver, de quem vai querer ouvir isso e tal. Mas eu pensei, não, eu vou fazer, e fiz. E no primeiro momento, teve a rejeição porque eu fiz um rap, e aí chamou a atenção da mídia, e aí todo mundo ficava, e aí, vou fazer música de rap, isso não tem nada a ver com a gente, não sei o quê. Mas aí devagarzinho as pessoas foram entendendo o teor, o objetivo, e a própria corporação começou a aceitar também. E aí fui fazendo, já gravei três CDs, né? Sempre enaltecendo a corporação, e aí o objetivo é exatamente esse. Como eu sempre tive um compromisso institucional, porque eu penso o seguinte, Dagoberto, o policial, ele pode fazer o que ele for fazer, reivindicar os seus direitos, vai fazer música, faça o que ele quiser fazer, a expressão de arte. Só que ele tem que ter compromisso institucional. O Clube dos Oficiais fez um comercial na televisão dizendo o seguinte, pedindo aumento salarial e mostrando que o policial escondia funcional dentro da bota, que secava a farda atrás da geladeira, e que o policial se acovardava e que estava morando na favela. E quando eu vi isso, eu escrevi um texto no meu blog, está lá, está publicado esse texto, e eu disse o seguinte, que nós não temos que falar para ninguém que nós somos coitadinhos, que tem que sugar a farda atrás da geladeira, que tem que guardar funcional. Nós temos que mostrar para a sociedade precisa saber, que assim, nós fomos avaliados física, intelectual e moralmente. A nossa profissão exige isso da gente. E essa avaliação ela é permanente durante toda a sua atividade profissional. E tudo que é cobrado do civil, para o policial é cobrado duas ou três vezes mais, com mais rigor. O policial tem a obrigação de ser correto no que ele faz. Então esse policial, ele frequenta vários cursos durante o seu período de trabalho. Esse policial, a maioria hoje com curso de nível superior, com especialização em uma série de outras coisas. E aí você começa a observar outra coisa. Quantas pessoas quiseram entrar na polícia e não tiveram coragem de entrar? O policial teve coragem. Quantas pessoas que tiveram coragem, mas não passaram? O policial teve coragem e entrou. E quantos entraram e não conseguiram permanecer? Porque viram que o negócio não era tão fácil. Aí a gente entrou, teve coragem, passou por todas as avaliações, permaneceu, e aí vem o governador e dá um salário de fome para o policial. E aí vem uma associação de oficiais que me perdoe por criticar, mas eu tenho que criticar. E fala, olha, o policial, coitadinho, dá aumento para ele, porque ele está escondendo a farda, está morando na favela, e ele precisa de aumento. Bom, para um cara desse, para um policial desse covarde, que esconde a farda atrás da geladeira, que põe a funcional dentro da bolsa, qualquer moedinha resolve o problema dele. Agora, se você avalia esse policial que passou por todas essas avaliações,
que fez vários cursos, que teve coragem de enfrentar a sociedade. Aí você fala, pô, não é qualquer merreca que vai resolver o problema desse cara. Esse policial tem que ser muito bem pago, porque ele é orgulho da nossa sociedade. Porque para o cidadão trabalhar, deslocar da casa dele para o trabalho, para a família dele ter um momento de lazer, é esse policial que está garantindo. Então esse policial tem que ser muito bem pago. Eu penso dessa forma. E olha, não sou político, viu? Meu negócio é fazer música. Tá bom. Lago, eu agradeço a tua presença e desejo o maior sucesso nesse teu projeto. E levo um abraço do povo gaúcho. E já aproveitar e agradecer a recepção que você tem me dado, você me deu lá em Porto Alegre. E agradecer também ao presidente João Domingues pelo convite para estar aqui em Pelotas. E acabamos de chegar, não deu tempo de conhecer a cidade ainda, mas pela recepção que a gente está recebendo aqui, está vendo que é um povo bem acolhedor. E eu estou muito feliz por estar aqui no estado do Rio Grande do Sul. Então tá, um abraço. Falou, meu irmão, um abraço. Ao sul, em cada município, sua segurança é o meu princípio, pra ver no seu rosto estampada a alegria. O seu sonho não ser apenas fantasia. Quando em perigo a minha presença, esperança produz, põe sua confiança em quem sempre fez jus. Da noite a luz do luzir que reluz, a estrela guia se introduz e em harmonia te conduz. Sou da rádio patrulha da rota do Bop, com filme queimado é que saio no Ibope, nem respeitam o sangue do meu irmão, que morreu pra manter essa tradição. Estou de plantão, de serviço, de escala, de hora, o primeiro que chega, o último a ir embora. Sou civil, sou PM, eu sou federal. Segurança, eu sou guarda municipal. Quando em perigo a minha presença, esperança produz, põe sua confiança em quem sempre fez jus. Fiz da coragem ofício, minha profissão, na sua fraqueza estendo a mão. Contigo, comigo, meu irmão. Militares, salve os bombeiros, os policiais civis, os policiais federais, os policiais rodoviários e ferroviários, os guardas municipais, salve todos os profissionais de segurança. Né? Sem dúvida nenhuma, um belo trabalho do Sargento Lago, viu? E a...